E aí pessoal, tudo bem? Vamos lá para mais um vídeo aqui no canal. Vamos falar aqui um pouco sobre mecânica. Iniciando segunda-feira, a gente está com uma Compass 2.0 gasolina que está apresentando um barulho no momento que desliga o motor. Há um estralo ali bem alto aí no motor. A gente vai dar uma olhadinha aí para ver o que está acontecendo. E também a gente está com um Jetta 2019 que está com uma falha tá com uma luz lá no painel acionada que depois eu vou mostrar para vocês. Ele tá também com um barulho de suspensão aí que a gente tem que dar uma olhada. Tá aqui no elevador, eu já tirei a roda aqui para dar uma olhada. Tá tudo montado aqui, ó. Tá, pode ligar ela aí. Vamos ligar o motor. O motor funcionando, ó. Vou colocar o microfone aqui, ó. Pode desligar. Vai mais uma vez. Desliga. Aí, ó, deu para ouvir bem, ó. A gente tá suspeitando do que, ó? O barulho ele é bem nessa região aqui. Estamos suspeitando do alternador, ó. Essa polia aqui é aquela polia do tipo catraca. Eu já fiz o teste retirando a correia do alternador, porque aí a gente elimina. Porque o que acontece? Tu tem essa correia aqui e tu tem a corrente de sincronismo aqui dentro. Então tu tem que eliminar. Será que o barulho é interno ou externo? Então, eliminando a correia, tu elimina todos os componentes externos, aí tu consegue saber se é interno ou externo. No caso aqui eu retirei a correia e o barulho parou, então é algum componente externo. Pelo que aqui no lugar não dá para ver nada, mas pela região aqui onde que está acontecendo, é no alternador aqui, nessa parte dessa polia aí, que dá bastante problema também. Na parte do ar-condicionado, lá movimentando a polia, tá tudo certo a princípio. Então a gente vai remover aqui o alternador para trocar essa polia. Aqui, ó, alternador aqui removido. Um detalhe, né, foi olhado aqui o tensor, e ele não está deslocado, nada aqui, esse aqui é o tensor da correia auxiliar, até tem marcações aqui, ó, ver, tem um risco aqui, que é a questão do tensionador, aí, o tensionamento da correia, aí. Depois vamos ver se dá para ver com o alternador no lugar, ver se tem como a gente ver isso daqui, tá? Mas tá aqui, ó, o alternador aqui tá fora, ó. E aqui, ó, aqui ele tem essa polia aqui, ela é catraca, então de um lado ela é como se fosse uma catraca de bicicleta. De um lado ele gira e do outro lado ela é uma polia louca, né? Então essa catraca aqui, conforme tu movimenta aqui, ó, tu ouve o barulho que faz aí no sistema. Ela tá mole, ó. Tu só girando aqui, ó, ele gira em falso, ó. Tá, então vamos trocar essa polia. Enquanto vai se fazendo o alternador, aqui no caso do Jetta, a gente tá dando uma revisão na suspensão, que o cliente se queixou de barulho. Então nós vamos trocar as duas bieletas, uma coisa que dá bastante problema, e também as buchas de balança da parte traseira. Tá? Aqui tá a balança, então a gente tem a parte dianteira e a parte traseira. Provavelmente igual do Gol, a balança aqui, olhando assim, é a mesma, tirando que tem essa furação aí a mais. Mas provavelmente é a mesma bucha, então só vamos trocar essa daqui. Essas da ponta aqui estão bem novas. E a gente está fazendo tudo isso, porque como ele vai ter que fazer a parte do radar, fazer a calibração aqui, ali parece que é no símbolo ali atrás tem a câmera do radar. Depois eu mostro aí para vocês. O que acontece? Não adianta fazer essa parte aí e depois fazer a suspensão e fazer geometria, porque depois que fizer a geometria, se ali está feito, vai sair fora de novo. Então, o que está se fazendo? Eu passei para ele, vamos fazer o que tem para fazer aqui, deixa pronta aqui a parte de suspensão, depois sim, vai lá no pessoal lá que aqui a gente não tem, aqui no município, na cidade aqui, tem que ir numa cidade vizinha. Quando faz a geometria, ele também já faz a parte de calibração aí. Aqui, o Jetta já está fora aqui do elevador. Então ali na parte de suspensão deu tudo certo, trocamos tudo. Aqui a mensagem, ó, vou mostrar para vocês, ó. Vou ligar a chave. Ó, vai aparecer ali, ó. Olha, ó, Front Assist indisponível, ó. É um carro dentro de uma faixa. Então seria um controle de faixa. Esse carro aqui ele conta com câmera,
A câmera tá aqui no para-brisa. Ali tá a câmera. Ali, ó. Que vai pegar vai pegar as placas, essas coisas aí. E aqui na frente a gente tem o radar. Então o sistema trabalha em conjunto. Então o radar, ele vai ver, no caso, o piso, a parte, como se fosse um sonar, né? Ele vai olhar a parte de baixo e a câmera vai ver as placas, sinalização e etc. Aqui, ó, por algum motivo o cliente viu, né, que tinha, ó, aqui tem o chicote, ó, ele não sabe o que é, mas ele viu que ele encaixou isso aqui, ó. Ele até tá um pouco solto, eu não sei, não tenho certeza se é assim, ó. Ó, tá solto, aqui tem o chicote e então aqui na frente tem o radar. Então isso aí vai ter que fazer uma calibração para sair aquele defeito. Porque o que acontece, ó? Esse para-choque aqui também ele estava solto, ele estava afastado aqui, eu encaixei. Aqui, ó, já tomou um encostão, ó. Por algum motivo, ó, tem um raspado, tudo. Então, às vezes aí acaba acontecendo numa garagem, alguma coisa assim. Então, deslocou ele, vai ter que calibrar. Tá? Tirou o para-choque, tirou ele ali, vai colocar de volta, por exemplo, numa pintura, vai ter que calibrar ele de novo. Então é um sistema que trabalha junto com suspensão, nivelamento de carroceria, tudo integrado aí. Então vai ter que fazer essa calibração aí, tá? Como se fosse, no caso, trocar um para-brisa. Se por algum motivo tem que trocar um para-brisa desses, vai a seguradora, manda numa casa de vidros, fazer a troca, vai ter que fazer a calibração do sistema. No caso aqui tem câmera e radar. Não vai fazer só da câmera, vai fazer da câmera e do radar também. É o sistema, vai ter que fazer a calibração. É um sistema de auxílio ao condutor. Por isso que nesse caso aqui o piloto automático não funciona, ele está desativado, né? Não está funcionando. E esse sistema aí, um exemplo, quando tu tá no automático, ali às vezes tu tá andando com o carro, se passa alguém na frente, que ele detecta, ele para o carro sozinho. Nesse caso que está desabilitado, ele vai funcionar como um carro normal, assim, sem o sistema. E já aconteceu diversos acidentes aí por causa disso, de que mexeram num vidro, mexeram num para-choque, não passaram para o cliente que tinha que calibrar, o cara achou que o sistema estava ativado, porque o sistema fica ativado, né? Ele achou que estava ativado, atropelou e deu o acidente aí. Então aqui é um caso que a gente não faz, então a gente encaminha para alguém que faz. A Compass aqui, ó, já fora do elevador, alternador montado, ali a gente então trocou somente a polia aqui de roda livre. E agora vamos dar a partida ali, ó, para ouvir, ó. Pode ligar. Desliga. Mais uma vez. Desliga. Aí, ó, agora aí funcionando, sem barulho. Era somente aí a questão da polia aí. E já não é a primeira aí que a gente troca. Isso aí acontece, normal, vai estragando aquela catraca que tem dentro. E é isso daí, agora é só liberar aí pro cliente. Então é isso daí, pessoal. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!